Olá, sejam bem-vindos ao vídeo de vagas de emprego do The Gamer Inside Brasil. Todos os links informativos e com maiores detalhes sobre cada vaga estão na descrição do vídeo. Caso gostem do conteúdo, não esqueçam de deixar um like, de se inscrever no canal e ativar o sininho para poder acompanhar os nossos lançamentos. A EasyPlay está com vaga de artista 3D para atuar de maneira remota. Nessa vaga, o profissional vai animar e editar animações de personagens e objetos, fazer a integração de arte na Unity, sempre colaborando com o diretor de arte para as definições de estilo para os jogos. A Riot Games está com vaga de Finance Operations Manager para atuar em São Paulo, capital. O profissional dessa vaga será responsável por preparar análises financeiras para apoiar decisões estratégicas, criar painéis e relatórios de gerenciamento que ajudem os colaboradores a interpretar seu desempenho financeiro, gerenciar o processo de aquisição e contas para pagar, além de gerenciar relatórios financeiros de fim de mês com apoio da equipe de contabilidade. A Brasil Game Show está com duas vagas para atuar em Niterói, Rio de Janeiro. Executivo de contas nacionais e internacionais. O profissional dessa vaga será responsável pela execução do plano comercial da BGS, gestão de clientes através de ferramenta de CRM, relacionamento com clientes nacionais e internacionais e outras atividades relacionadas. Caster. Procura uma pessoa para fazer a narração de campeonatos da Brasil Game Show, tanto online quanto presenciais, que possua experiência anterior na área e esteja atualizado com as tendências do momento no mercado de jogos. A Wildlife Studios está com 3 vagas para atuar em São Paulo, capital. Backend Engineer. Nessa vaga, você trabalhará diretamente com várias equipes para desenvolver plataformas de classe mundial usadas na criação, operação e distribuição dos jogos. Android Software Engineer. Busca um profissional para projetar, implementar e implantar e manter sistemas e produtos de plataforma que serão usados no desenvolvimento, operação e distribuição dos jogos, sendo responsável por detectar e corrigir problemas no ambiente de produção e contribuir com as melhores práticas de desenvolvimento. Staff Data Analytics Engineer. O profissional dessa vaga será responsável pelo desempenho geral e qualidade entregues pela plataforma de análise do estúdio, a fim de projetar e liderar a execução de melhorias. A Aquiris está com vaga de Engineering Manager para atuar em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Nessa vaga, você vai liderar a equipe de programação de jogos, planejando suas atividades técnicas de alto nível e interagindo com fornecedores de tecnologia. Você também vai planejar e orquestrar lançamentos de produtos com a equipe, gerenciar KPIs técnicos e alocar recursos de equipe. A Team Liquid está com vaga de Talent Manager para atuar em São Paulo, capital. O profissional dessa vaga será responsável pela execução de conteúdo, suporte, integração e vendas para um portfólio de talentos da Team Liquid, incluindo atletas de esportes profissionais, criadores de conteúdo e influenciadores relacionados à indústria. Além disso, também atuará como ponto de contato entre o talento, os recursos internos da Team Liquid e marcas, agências e organizações de terceiros. E então, o que acharam das vagas? Não esqueçam de curtir, de deixar a sua opinião nos comentários e também de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber mais vídeos de vagas de emprego. Sigam também o Twitter do VagasBR, que são os nossos parceiros e nos ajudaram a montar o conteúdo para o vídeo. E caso você tenha um estúdio ou algum projeto que esteja precisando de profissionais e queira divulgação, nos contate pelo e-mail que está na descrição ou pelas nossas redes sociais. Confira também a nossa aba de comunidade, onde postamos conteúdos de canais parceiros. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo!